Eu escolhi fazer um curso técnico no Senai porque eu trabalhei na... Comecei brincando e aprendi, gostei da área de eletrônica. E daí pesquisei e vi que o Senai era o melhor lugar para estudar eletrônica. Daí parti para o curso. Eu comecei a brincar de eletrônica porque eu toco guitarra. Tava caro comprar equipamento de pedal de guitarra e tal. Então eu comecei a fabricar eles. Depois que eu entrei no Senai, eu entendi o que era uma profissão, como que era viver na indústria e trabalhar numa empresa, a hierarquia. E hoje eu já comecei a fazer engenharia, espero fazer uma especialização na área de áudio. Eu gosto bastante do desafio, entrei na Olimpíada, mergulhei de cabeça nisso e tô até hoje. A expectativa é ganhar. Consegui o bi, porque o última competição o Brasil ganhou ouro em eletrônica. Eu quero mostrar para todos, eu espero poder representar bem o meu país lá, diante dos outros, e quero que as outras pessoas vejam o Brasil com os meus olhos e tem oportunidade de subir, de melhorar no cenário mundial hoje. Meu maior sonho é ter minha própria marca de pedais e amplificadores e tudo mais. Agora o foco é ganhar lá em Londres.